senhores telespectadores, estamos em Monção. Monção é a vila mais ao norte do território português. Lembram-se, ainda há duas semanas estivemos lá embaixo em Sagres. É a vila mais ao sul. Bom, aqui de Sagres a Monção, neste mapa, são 560 quilómetros. Bom, é realmente essa a extensão do país de norte a sul, 560 quilómetros. Vim fazer este primeiro plano aqui diante da estação desativada de Monção. Bom, e vim por isto. Antigamente chegava aqui o caminho de ferro, isto era uma festa, iam mercadorias, ia ao vinho, vinha gente, havia as romarias, era um centro. Agora, olhem, até os carris levaram, puseram aqui esta estradeca manhosa. Isto fechou em 1989, como estamos em 98, há 9 anos que a estação está fechada. Está fechada a apodrecer. Em 9 anos não arranjaram maneira de dar um destino novo à estação. É claro, a Câmara não pode fazer nada porque a estação é da CP. A CP não quer fazer nada porque Monção não interessa, dizem que a linha não é rentável. Bom, claro, agora há maneiras muito mais rápidas de vir a Monção sem ser naquele lento e, aliás, encantador e pitoresco comboio. Vinha por aí acima, ia daqui, chegava do Porto e depois ia até Vigo. E era, apesar de tudo, uma excelente via de comunicação para os camponeses, para as aldeias, para as romarias. Bom, mas a CP entendeu, não é rentável essa coisa do rentável, quer dizer, que não dá lá o dinheirito que eles acham que devia dar, fechou a estação e há 9 anos que está fechada. Esta situação repete-se em muitos pontos do país. Fecham as linhas, encerram as estações e belas casas que podiam servir para muita coisa, quando mais não fosse para alojar famílias. Mas há sempre atividades cívicas, há sempre coisas que se podem meter aqui, até porque estas casas também têm interesse histórico. O comboio também faz parte da nossa história. Bom, começo aqui porque, na verdade, este encerramento da estação de Monção é um bom início para um programa sobre Monção. Não foi só a estação que fechou, foi toda a povoação que desde há 10 anos entrou num crepúsculo, um crepúsculo que parece que finalmente agora se começa a clarear. Claro que não foi só o fim do comboio que trouxe a decadência de Monção. Foi, sobretudo, o fim do contrabando. Porque Monção, durante longos anos, era uma espécie de capital do contrabando. Aqui, contrabandear era uma profissão nobre. Aqui os homens valentes, à noite, atravessavam o rio. É só o rio que nos separa de Espanha, aquele arvoredo, aquilo já é a Espanha. E vinham carregando às costas, carregando o tabaco, café, eletrodomésticos, o vinho, tudo, tudo aqui era passado com os guardas civis, a guarda fiscal, de um lado e do outro. Havia tiroteio, havia vítimas, mas havia esse comércio heroico que era o contrabando. Contrabando quer só dizer isto, um comércio que não quer pagar imposto. Pois, imposto para quê? Que diabo? Quem trabalhava eram eles, quem comprava eram eles, quem vendia eram eles. O que é que o Estado tinha a ver com isso? Esta era a moral do contrabandista. E foi a força do contrabando que fez a grandeza da vila de Monção. É claro, estava aqui mesmo na raia de Espanha, e como houve, pelo tempo fora, muitas guerras, estas muralhas que vêm, estas muralhas que estão hoje um bocado abandonadas, isto está abandonado demais.
estas muralhas foram testemunhas de inúmeros episódios de valentia. Há um episódio que eu penso que é lendário, penso que é apenas uma lenda, porque que é o da Deuladeu Martins. Foi no tempo do rei Dom Fernando. O rei Dom Fernando invadiu a Galiza, é claro, os galegos invadiram Portugal, puseram aqui cerco a Monção e a terra já estava quase a morrer de fome. Não havia que comer, não havia que beber, estava tudo numa agonia quando a mulher do capitão vem aqui a este sítio com uma abada de pão fresco, pão acabado de cozer nos fornos da vila, e diz para os castelhanos: vocês, coitados, estão para aí todos quase a morrer de fome, tomai lá, que mando eu, e atirou-lhes os pães, tomai lá, porque é um pecado a gente ter e não repartir com quem não tem. Claro, os castelhanos pensaram que diabo, então eles estão ainda cheios de pão e a gente a julgar que os rende pela fome, e foram-se embora. Eu acho que é uma lenda igual a muitas outras lendas de fronteira. Agora, há uma coisa que é verdade, é que os grandes valores da resistência nacional à invasão estrangeira aqui foram as mulheres, não foram os homens. E agora já não é lenda, é inteiramente verdade o caso, por exemplo, da Dona Mariana de Lencastre. Era mulher do Conde Castelo Melhor. A invasão, enfim, parecia que eles de um momento para o outro iam entrar na vila, quando a Dona Mariana toca a rabate, chama as mulheres, e é o mulherio que pega em dois pesados canhões, vai até lá abaixo, põe-os na praia, e os castelhanos, perante aqueles canhões a fazer fogo, hesitaram, voltaram para trás e a vila não foi invadida. Uns anos depois é o caso da Helena Pérez. Aí o cerco durou muito tempo. Começou em outubro de 58 e vai pelo ano de 59 fora, quando aqui já não há maneira nenhuma de resistir. Dos 2.000 soldados que aqui estavam, já poucas centenas se podiam aguentar de pé. E quando os homens faltam, é Helena Pérez, que essa vai à torre, toca a rabate, cada mulher pega num chuço, numa foice, numa enxada, correm à praia e rechaçam os castelhanos. Tudo isso, essa força feminina, que nas horas do perigo salvou Monção, lembra uma página de um escritor antigo, o Estrabão, que conta que aqui as mulheres eram quem realmente tinham a força, e até conta isto, em que eu não acredito, mas isto é o Estrabão, é o respeitável Estrabão quem conta. As mulheres andavam no campo a lavrar de enxada em punho, a romper os solos de rocha para meter o pão, quando sentiam a dor, ali mesmo paria o filho, punham-no no cesto da merenda e continuavam a cavar, e levavam o menino para casa, o pai recebia o menino, o pai metia-se na cama e ficava convalescente durante um mês, a caldos de galinha, enquanto a mulher continuava a cavar o campo e a ganhar o pão do marido e dos filhos. Eu não acredito muito nessa coisa do marido ficar na cama, acho esquisito. Agora, que é certo que o valor da mulher minhota, a mulher céltica, já impressionava os escritores do tempo de Estrabão, isso não há dúvida nenhuma. E hoje, a mulher do Minho, a grande mãe, a empresária, a mulher corajosa, continua a ser uma verdade. Bom, mas Monção não é só cenário de guerras, também é cenário de paz. Eu estou agora a falar num lugar que considero
precioso, precioso. Como vêem, é uma pequena ponte, uma ponte medieval, sobre uma garganta apertada. Lá embaixo passa o rio Mouro. Ora bem, foi exatamente aqui, no ponto em que eu estou, que no ano de 1386 se consolidou a aliança entre Portugal e a Inglaterra. Daquele lado, que é o lado de Melgaço, vinha o Duque de Lancaster, da Casa Real Inglesa, com toda a sua corte, com os estandartes, com o leopardo. Deste lado vinha o rei de Portugal, Dom João I, também com a sua gente, as suas mesnadas, com as cinco quinas. Quando o rei chegou aqui, ao ponto mais alto da ponte, encontrou-se com o duque e deram-se um abraço. O duque trazia consigo a filha Dona Filipa, que pouco depois consumou no Porto o casamento com o rei de Portugal. Pode-se dizer que foi, portanto, aqui que se realizou a aliança inglesa. Eu acho bonito que isso tenha acontecido numa ponte. Como veem, o rio faz um abismo, mas a ponte liga os dois lados. Infelizmente, este monumento não tem sido tratado com o desvelo e o respeito que merece. Não. Imaginem, daquele lado há uma vinha, há ali umas latadas. Bom, sabem o que é que fez o dono da vinha? Pegou nos cabos de aço, amarrou-os aqui ao granito da ponte e é assim que ele aguenta as latadas do vinho que colhe. Claro que aquilo faz um peso de centenas ou milhares de quilos. Um dia vem aí uma ponta de vento mais forte e lá vai a ponte do Mouro. Eu já falei nisto, já vim aqui há muitos anos, já falei nisto, já insisti para mostrar que é um caso flagrante do interesse privado a sobrepor-se e a espezinhar o interesse da história. É preciso rapidamente restaurar esta ponte e fazer dela realmente o que ela é. Um dos grandes cenários, de um dos grandes momentos da história de Portugal. Os rotários estão aqui, tentaram chamar a atenção para a importância deste lugar e puseram aqui uma bela placa, só que as letras eram de bronze, bronze bonito. Reparem, roubaram-nas todas, só ficou este bocadinho. Naquela ponte, o Duque de Lancaster casou uma filha com o rei de Portugal, outra com o rei de Castela, e assim conseguiu resolver um problema que parecia insolúvel: a paz na península. Digo isto porque desejo ardentemente que se consiga encontrar também solução para o problema de que agora vou falar. Veem que está na nossa frente o rio Minho. Aqui acaba o território português. Ora bem, está em estudo, exatamente neste ponto, uma barragem. A barragem de Sela. Sela é a aldeia galega que fica daquele lado. Claro que aqui uma barragem represa as águas do Minho e, portanto, o Minho deixa de correr para o lado português. Bom, não é exatamente isso o que está tratado e previsto. É que do velho Minho vai ficar retido em Espanha uma parte e vai correr para Portugal outra parte. A parte que continua a irrigar o nosso Val do Minho é 35%. A parte que fica em Espanha é 65%. Isto em resultado de uma política entre os dois países, uma política de rios muito complicada, porque, como sabem, vamos fazer a barragem do Alqueva.
E o Alqueva é no Guadiana, mas num sítio que não tem água. A Espanha permite escorrer para o Alqueva uma quantidade de água equivalente à que aqui vai retirar do Rio Minho. Bom, portanto, o acordo é, dão lá, tiram aqui. Ora, isto a mim parece-me que é realmente despir um santo para vestir o outro. E toda a região aqui do Minho está alarmada. Os seis concelhos de Val do Minho são unânimes. Não querem que sequem o Rio Minho, que depois realmente vai alterar completamente o ambiente. Isto é um microclima que vai, isto vai deixar de ter a lampreia, o sável, o salmão, tudo isso vai desaparecer. O próprio clima vai mudar e ninguém sabe se vai continuar a dar a bela casta do Alvarinhos. É, em suma, um dos mais ricos pedaços da terra portuguesa que vai ser alienado. Bom, então, o que é que eu proponho, o que é que eu digo? Eu não sei, que eu não sou diplomata, eu não sou político. Sei que nós pagamos aos políticos e aos diplomatas exatamente para resolverem esses problemas complicados. Portugal tem que continuar a existir. Tem que haver água no Alqueva. Tem que haver água no Rio Minho. E é para isso que os senhores políticos lá estão. É para encontrar a solução para essas questões complicadas. Não é só para gerir, para dizer, olha, eu dou aqui, tira além. Para isso também eu era capaz. Mas aqui no Norte, a população está inquieta, está aflita. E eles, apesar de tudo, confiam em que o governo de Lisboa, em que os nossos diplomatas consigam não secar o Rio Minho e não deixar de fazer a barragem do Alqueva. Estou na cozinha de um velho solar de Monção. Quem olhar por fora vê uma grande pedra de armas, o solar de um fidalgo. Bom, mas o lugar chama-se o Passo do Alvarinho. E o Alvarinho não é um fidalgo, como todos sabem, é um vinho. E é desse vinho que eu lhes queria falar. Eu tenho na mão uma garrafa de Alvarinho, estou a empunhá-la escondendo o rótulo por razões óbvias. É que hoje há 11 produtores, que naturalmente cada um diz que o seu é que é o bom, o seu é que é o Alvarinho, verdade como deve ser, eles são todos bons e por isso eu não vou escolher nenhum em especial. O que queria dizer é isto, é uma riqueza que está a desenvolver-se rapidamente. A exploração comercial desta casta de uvas não é antiga, começou aí na década de 30, portanto é uma coisa que tem 60 anos, se tanto. Bom, nesta altura vende-se mais de 1 milhão de garrafas ano. As vinhas estão a crescer e prevê-se que dentro de 2 anos, ou 3, já se possa atingir 2 milhões de litros de produção. É, como sabem, um vinho caro, um vinho de uma grande qualidade, é um vinho verde de um tipo especial, com um certo teor alcoólico, com pouca acidez e, sobretudo, com um paladar único. Bem, quem sabe de vinhos sabe bem o que é o Alvarinho. Eu quis dizer isto porque penso que aqui nesta terra, em que há várias razões de melancolia, existe esta riqueza nascente, uma exploração vinícola que vai de vento em popa. Agora é que é o caso de dizer, oxalá que a água não venha estragar o vinho, porque temem aqui as pessoas da região,
que com a tal barragem deixe de ser possível fazer vinho com esta qualidade. Estes morteiros que estão a ouvir, estes morteiros anunciam que vai sair a procissão. É que eu ainda não lhes tinha dito, mas eu vim a Monção em dia de Corpus Christi, porque vale a pena vir a Monção para ver a procissão do Corpus Christi. Vão ver porquê. Como vêem, é uma procissão diferente de qualquer outra. Não vêm imagens de santos, vêm só as cruzes, mas vêm 33 cruzes, tantos quantos os anos que Cristo viveu. E são simultaneamente as 33 cruzes das 33 freguesias do Conselho de Monção. Estão a ver passar as cruzes, vêm até ao fundo, mas também já passaram duas coisas muito estranhas. Um bicho medonho, que era a coca, e um cavaleiro. O cavaleiro era o São Jorge. Bom, isto liga-se primeiro com uma lenda local. Dizem que a coca era um monstro que outrora andava aqui nas águas do rio Minho, e o monstro apanhava as raparigas que encontrava na ribeira, as que estavam a lavar a roupa, as que estavam a tomar o seu banho, e a coca apanhava as raparigas, até que um dia apanhou, imaginem, a mulher do São Jorge, a própria mulher do São Jorge. Claro, São Jorge não gostou, ficou muito zangado, ninguém gosta que lhe apanhem a mulher, e foi e travou um grande combate com a coca, e matou a coca. É em celebração disso, diz o povo, aqui o povo do Monção, que ainda hoje, em todos os dias de Corpus Christi, o São Jorge trava o seu combate com a coca e acaba matando-a. Bom, que verdade é que pode haver nisto tudo? Bom, a verdade é esta. Aqui, em Monção, mas na Galiza, na Redondela, por exemplo, ou em Betanços, há o mesmo simbolismo da coca. A coca é um monstro. Isto liga-se com um ditado antigo. As mães, quando embalavam os meninos, diziam: olha, menino, olha que vem lá a coca. Diziam: ou coca, ou cuca. Aqui até lhe chamam a Santa Coca. A coca, em suma, era um papão de meter medo. Eu não sei se isto tem alguma coisa a ver com cocar, estar à coca, espreitar, porque o medo espreita-nos sempre. Uma coisa é certa, a coca é o símbolo do mal, do pecado, do veneno, da perfídia, da maldade que anda à solta no mundo. E o São Jorge tem por função matar, exterminar o mal, combatê-lo e vencê-lo. E vai fazer isso daqui a bocado. Vamos assistir ao último combate entre o bem e o mal. Oxalá hoje soubéssemos assim tão bem quem é o mal e quem é o bem. A procissão do Corpus Christi liga-se com o dogma da transubstanciação. A transubstanciação é isto. Segundo a doutrina da Igreja, a hóstia que se comunga não é trigo, é o próprio corpo, sangue e alma de Jesus Cristo. Bom, e para provar isso, para mostrar ao povo de uma maneira muito veemente que é realmente o corpo, sangue e alma de Cristo, é que se organizaram, a partir do século XIII, em todo o mundo cristão, as procissões do Corpus Christi. É claro que isto da coca, a coca de Monção, e do cavaleiro do São Jorge que vai matar a coca, não tem nada a ver com isso. E isso tem levado os etnógrafos e os investigadores, desde há muito tempo, a perguntar: mas qual é a origem deste episódio aparentemente pagão, aqui metido no meio de uma procissão cristã, como é do Corpus Christi?
Aliás, faz-se a procissão do Corpus Christi em todo o país e em parte nenhuma aparece a coca, o dragão do mal. Bom, eu tenho a minha opinião, posso estar errado, posso não estar, mas eu julgo que isto, a origem será a seguinte. Durante um certo período, século XV e talvez uma parte do século XVI, havia duas procissões que eram obrigatórias e que eram perto uma da outra. Uma era esta, do Corpus Christi, e a outra era a do São Miguel. O São Miguel era o chamado anjo custódio, era o anjo protetor de Portugal. Os reis de Portugal mandavam representar as cinco quinas no grande escudo que o São Miguel exibia. E como sabem, o São Miguel, Micael quer dizer quem como Deus, quer dizer, quem é tanto como Deus. O São Miguel é o guarda dos céus e trava o seu combate com o anjo mau, com o Satanás. Ora bem, era um episódio de teatro medieval, esse combate entre o anjo do bem, São Miguel, e o anjo do mal, o Lúcifer, derrotado, o Lúcifer, que representava o pecado e a maldade. Como as duas procissões eram obrigatórias, começaram a incorporar o episódio da luta do São Miguel, do anjo custódio, no próprio Corpus Christi. E, entretanto, olha, mudaram-lhe o nome e passaram a chamar-lhe São Jorge, por uma razão simples. É porque o São Jorge é que passou a ser o patrono militar, o patrono do exército. Os nossos cavaleiros, em vez de dizerem Santiago, Santiago, quando carregavam o seu inimigo, diziam São Jorge, como os ingleses diziam. É uma interpretação minha, esta, de que o atual combate de Monção entre a Coca e o São Jorge é uma reminiscência do teatro medieval em que se representava a luta entre São Miguel e Lucifer e Satanás. O meu telespectador assista ao combate e chegue às suas próprias conclusões.